A notícia divulgada do jeito que o povo gosta. O comentário, a denúncia, de forma direta. De forma direta. Presidente da Associação de Blocos de Feira de Santana, ele que vai falar a respeito da audiência pública que teve aqui na Casa Legislativa. Como é que o senhor vê a questão dessa reunião, a mudança do circuito da festa, seu Cláudio Pereira? Veja bem, Paulão, é muito importante essa audiência pública. Quero aqui parabenizar e agradecer ao vereador Nery, que presidiu essa Câmara hoje. Mas foi muito importante o discurso. Eu vejo um percurso. Onde nós estamos, eu acho que nós não temos outro espaço. A Nord está bonita, está, mas a Nord está sem estrutura. Ela precisa se estruturar. Não se pode fazer uma micareta no local onde está desestruturado. Porque se você olhar para um lado e para o outro da Nord Cerqueira, só tem mato. Então nós precisamos de um local estruturado. Você vê onde é o Carnaval de Salvador? Na Barra e no Campo Grande, dentro do centro da cidade. Onde é o Carnaval de Alagoinha? Dentro do centro da cidade. Onde é o Carnaval de Aracaju? No centro da cidade. E por que Feira não ser no centro da cidade? Nós concordamos que tem a mudança. Agora, o que acontece é que nós temos que ver que nós só temos um momento esse espaço, nós não temos outro espaço. Então, nós não podemos fazer nada. Agora, o município está de parabéns também, porque vem discutindo a micareta há 6 meses, isso eu tenho prova que eu venho discutindo com o secretário Jailton Batista, e nós temos discutido feito um bom trabalho. A micareta está avançando, a micareta está sendo já está perto, e o que nós temos que fazer é todos se unir para discutir assuntos da micareta. Nesse momento aqui, por favor, eu quero registrar esse momento ímpar aqui, chegando aqui, Oswaldo Cruz, né? É o guarda-belo, ele que chegou aqui, todo preparado para a guerra aqui. Meu amigo Oswaldo Cruz, você hoje veio diante das violências que ocorrem aqui na Casa Legislativa, o senhor veio dar segurança hoje aqui para acabar com essa violência? Não, eu só vim fazer um comunicado do secretário Bob Moraes, um pedido do secretário ao presidente da Casa, Justiniano França, estou fazendo esse comunicado aí. Só de passagem. O senhor está de licença prêmio? Que foi? Interromperam sua licença? Foi o Caldeirão? Foi? Não há licença prêmio. Aliás, se o senhor puder fazer o pedido ao prefeito para liberar a licença prêmio dos guardas, eu até agradeço. Quem disse que o senhor não estava mais trabalhando? Não, nunca existiu isso. O senhor veio aqui só para mostrar a TV Caldeirão, né? De serviço. Agora, tem certas pessoas que se sentem fiscal do servidor público, que é um cargo que não existe no município, tenta fiscalizar o serviço público. Mas, para isso, ele teria que estar atento a todos os postos da guarda, a todos os horários, para saber aonde os guardas estão atuando. Como é que denomina a sua língua? Cascavel ou escorpião? Não, eu sou um cidadão de bem que zela pelo patrimônio público, hoje fardado, como estou aqui representando a minha corporação, que é a Guarda Municipal. E na mídia, eu me titulo como apenas um fiscal do povo. Aí onde está tudo que é errado, principalmente aqueles repórteres procurando jiboia, cascavel, onde não tem. Palavra do tenebroso Oswaldo Cruz. O senhor queria fazer micareta de graça. Que negócio é esse, fazer micareta de graça para os blocos ricos e Feira de Santana? O senhor está doido, né? Nós nunca falamos isso. O senhor falou de queria fazer micareta de graça, dar fardamento de graça, tudo não, de graça. Nada de graça. O senhor está doido, né? Nós falamos que para levar o patrocínio do município, que se o município fizer... Essas empresas ricas, os blocos tudo ricos, você tirar da boca do povo que está precisando para levar para esses blocos ricos, meu nobre Cláudio Pereira? Eu não sei se os blocos é rico, quem está dizendo é o senhor. Esses blocos são milionários, instituições ricas. Fechar com a cervejaria, que eu acho monopólio, eu entendo que ela deveria fechar com 3 ou 4 cervejarias, fazer um pacote e cada qual dá uma cota. Caso a cervejaria não queira, tudo bem, ela fique fora. Agora, o que não pode é se fazer monopólio e fazer a pessoa beber uma cerveja A e que não gosta da A. E que alguém não gosta da B e fazer beber da B. É uma micareta, o espaço aberto não é privado. Então eu entendo isso. Agora, se a prefeitura quiser que os blocos usem a marca, é assim que eu estou dizendo, se quiser que use a marca do patrocinador que ela fechar, essa cervejaria também vem fechar com os blocos, não tem problema nenhum. Agora, ela pegar o pacote de dinheiro, fechar com a cervejaria. Que dinheiro? A prefeitura está pegando dinheiro, né? Tem que pegar. Sonia que certo. Então ela pega o pacote de dinheiro, os blocos paga seus impostos, os blocos pagam seus abadás, seu trio, sua banda, seus cordeiros. Nós temos também que ter patrocínio para pagar nossos blocos. Então, não, concordo também que a prefeitura tem que pegar. Patrocínio que o custo é alto.
né? Agora, eu entendo que a prefeitura não pode exigir dos blocos que nós tenha que usar o mesmo patrocínio que ela, porque nós somos independentes. Respeito e concordo com que ela pegue os patrocínios dela mesmo, tem que pegar para ajudar a Feira Santana. Agora, o que eu espero da prefeitura, que eu venho batendo direto isso, que se valorize os artistas ferenses, que ele não é valorizado em Feira de Santana. Obrigado, vereador. De nada. Caldeirão, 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 Paulão.